Ajuri. Já faria agora, você é patrião. Ajuri. Ajuri. Dito, dito. Ajuri. Olha lá, olha lá. Só não se morde, né, Guã? Ajuri. Não pode virar lá, porque só não se... Ajuri. Ajuri, ajuri. Já se bate, Guã. Gente, uma guiné. Uma guiné. Ajuri. Io ci ho ucciso, tu vuoi? Maria Teresa! Guarda, porto, porto! Giuseppe! Come li gustiamo?